A única coisa que mudou foi que contrataram uma empresa sul-africana. A empresa veio para aqui e mostrou que, olha, a situação em que se encontra a LAM, os pilotos são bons profissionais, os atendentes de bordo são bons profissionais, os mecânicos são bons profissionais, mas o problema mesmo está na chefia grande, que está ao serviço da Frelimo, não está ao serviço do nosso povo. Está o serviço da Frelimo, que nem paga. Que nem paga. O povo que paga fica ali à espera. O povo que paga fica ali à espera. Todo o chefezinho da Frelimo sobe sem pagar com os seus amigos. É o que os sul-africanos nos mostraram. Estão todos aí a ameaçar até jornalistas para não escrever isso. Até ameaçam empresas de auditoria. Ameaçam quem deu a informação. Estão a matar o mensageiro. Não, ele apenas trouxe a nu uma situação que já se desconfiava, que é a Frelimo que está a asfixiar a LAM. E por via de asfixiar a LAM, está a extorquir as possibilidades do país desenvolver. É isto que nós ficamos a saber agora. É isto que nós ficamos a saber agora. Que já tínhamos elementos sobre isso, mas agora ficamos a saber com mais clareza. Ficamos a saber com mais clareza que a nossa companhia de bandeira não progride, não desenvolve para orgulhar a todos os moçambicanos, levar a bandeira do nosso povo para destinos longínquos, como sempre fez no passado, no tempo do presidente Samora. Já não faz isso, porque esses chefes de agora da Frelimo são os sanguessugas da LAM.